Eu não quero ensinar Padre Nosso ao vigário, bem porque estou no meu primeiro mandato como deputado federal. Mas chamo a atenção dos colegas para algo que vem acontecendo na conjuntura política brasileira, e não é pouca coisa. O Bolsonaro começou a ser vaiado no Mineirão, depois se estendeu uma estrondosa vaia no Maracanã. Enquanto isso, policiais gritaram Bolsonaro traidor pelo Brasil afora. O Moro e o Dallagnol estão praticamente foragidos. Dallagnol não tem coragem de vir aqui e o Moro, depois que veio aqui, até férias já tirou porque está exausto. A educação colocou milhões de pessoas na rua contra o corte de salário, professores, professoras, estudantes. Deputados que estão achando que 40 milhões de emenda é suficiente para o povo esquecer quem acabou com a sua aposentadoria, não se iluda. Este deputado tem toda a chance de não retornar aqui, porque, de fato, o problema é muito grande. As pessoas têm expectativa, uma professora, por exemplo, de trabalhando 25 anos seguidos em sala de aula, ganhar uma aposentadoria, deputado Janone, de R$ 2.500, R$ 3.000. De repente, essa professora terá que trabalhar não 25 anos, mas 40 para receber o salário integral. Porque se ela aposentar antes, ao invés dos 3 mil, ela perderá R$ 1.000 e aposentará com R$ 2.000. Eu citei as professoras, mas podia ter falado do operário da construção civil e também dos militares. E eu chamo a atenção, em especial do setor da educação e da segurança pública, porque tem gente querendo enganá-los, dizendo assim: eu voto a favor da reforma da Previdência, mas depois voto no destaque da segurança ou destaque na educação. Mas a gente viu que isso não funcionou na comissão da PEC. E professores e militares, segurança e educação foram derrotados. Portanto, a pressão em relação aos deputados tem que ser global, tem que ser total. Nós temos que derrotar essa reforma da Previdência já na votação inicial para não esperar o destaque. Eu tenho confiança de que a pressão será grande e nós estaremos aqui na obstrução total desse procedimento, até que o trabalhador obtenha uma singela vitória, que é manter a sua aposentadoria. Muito obrigado.